Bom pessoal, eu sou o Vini, sejam bem-vindos ao meu canal e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como ativar e desativar o som da tela de bloqueio no seu Galaxy S25+. Primeiro a gente vai entrar no ícone de configurações, vamos descer até a opção de sons e vibração e aqui então você vai descer até a opção de sons do sistema. E aqui temos o som da tela de bloqueio, beleza? Que você pode desativar por aqui e voltar a ativar quando você quiser, beleza? Basicamente esse é o vídeo, rapaziada. Se eu te ajudei, não esqueça do like, deixe seu comentário aqui embaixo e se for possível, se inscreva no canal para mais vídeos.